povo de Deus! Eu não ouvi boa noite, povo de Deus! A paz de Jesus, é um prazer muito grande, nós, os amigos pela fé, estar mais uma vez, mais um ano aqui reunido com vocês. Essa comunidade tão quente, essa comunidade tão querida. Ele ensinou pra você hoje esse coração que ama o irmão.